Manos, Mano Dal Ponte, Manos, Radio Show na 92, a música nos conecta e hoje o ronco dos motores nos conecta aqui na 92, que eu roubei patrocinador do Turbo e a gente já vai falar sobre isso. 984410010, manda o WhatsApp pro Maninho para participar do Manos Radio Show, que o cara que tá aqui comigo manja tudo de ar-condicionado, mas não é só isso, pela história que ele tava me contando aqui, ele manja muito de muita coisa. Eu tenho o prazer de receber o Kleber Machado, da Machado Ar-Condicionado, patrocinador oficial, meu querido Machado, do Turbão, é isso mesmo? É isso. Prazer te receber, meu cara, como é que tá? Igualmente. Bom demais, vem cá, o Gaúcho te enrolou então. O Gaúcho te enrolou pra botar você aqui na 92. De antemão, quero te agradecer no ar, fico muito feliz, né, de você estar conosco aqui num dos programas da casa, de verdade, cara, muito carinho aí. O Marcão fala de você com muito carinho, então parece que a amizade é de longa data. É, o Marcão esteve nos visitando lá já algumas vezes até tá. A gente conseguir. Até fechar o negócio. Fechar o negócio. Tá, mas tá abraço feliz. Pro Marcão, pro Dino, hein? Mas tá feliz agora. Tô feliz. Tá, mas vem cá, você tava falando pra mim que a tua história com ar-condicionado não começa com o veículo. Não. Começa muito antes consertando tudo menos ar-condicionado. Na verdade, tudo começou tá. Na casa de um amigo, quando a gente tinha um centro de pesquisa. A gente chamava uma salinha, que a gente pegava a lâmpada, rádio velho e começava a mexer e a fuçar para fazer funcionar. Centro de pesquisa. Centro tá. De pesquisa. Tá. E aí depois a gente cresceu, né? Crescemos aí, não muito, mas tá. Crescemos. E aí eu comecei a trabalhar com eletrodoméstico, né? Eletroímã. Tá, mas isso, peraí, vamos lá, vamos botar tempo nas coisas. Nossa, isso em quando, vai lá. Nossa, 90. Cara, 91, 92 aí. Tá, porque eletroímã arruma tudo. É. Tá, tudo. Sim, sim. É o que entrasse lá, a gente. Tá, mas você é eletrotécnico, o que que você é, pô? Não, nada? Cara, não. Metido não. Só? Hoje eu sou técnico em refrigeração. Tá, eu estudei pra técnico em refrigeração. Mas na época nada. Nada. Na época eu tinha noção lá de elétrica, a gente fez alguns cursinhos. Tá, aquele telecurso segundo grau, vai dizer que você fez. Oh, não. Não, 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 não. Não foi esse daí. Não, não. Tá. Era cursinho que tinha, às vezes, palestra, na verdade, né? Que tinha Senai, Senac, essas coisas tudo aí que tinha, que a gente participava. Metidaço, vamos lá. Ah, ia lá, né, cara? Às vezes nem tava participando do negócio aí tá. Pela bagunça. Tá, mas daí você vai pra eletroímã como o quê? Como técnico? Não, eu fui como ajudante. Tá. Só que eu chegava lá, os caras pediam pra. Era pra limpar a peça, pra fazer alguns reparinhos. E aí, cara, comecei a fuçar e o pessoal viu que eu tinha interesse pelo negócio. Porque eu gostava, eu era aquele cara que desmontava o troço pra ver por que quebrou. Tá. Então, eu comecei a desmontar, começava a arrumar e aí foi. Foi embora. Não parei mais. Tá, mas arrumou de tudo lá. Você falou que ferro de passar roupa. De tudo, cara. O que existia na época? Ferro de passar roupa, ventilador, batedeira. As primeiras máquinas de lavar, mas era uma coisa muito, muito. Não, ali tinha ainda, né? Ali eu não. Ali eu ainda não tinha trabalhado com máquina de lavar roupa. Tá, mas por exemplo, ferramental também arrumava? Sim, furadeira, né? Furadeira, tudo. Tudo isso aí arrumava lá, tinha. Tá. Aí depois dali eu fui trabalhar na H-Serve. Poxa. É. Você ficou muito tempo na Eletroímã? Na Eletroímã, cara, eu acho que eu fiquei 6 meses. Ah, foi rapidinho então. Foi. Tá, rapidinho. Aí depois eu fui trabalhar na H-Serve. Daí na H-Serve já foi diferente. Na H-Serve eu comecei como lavador de peça num barril daquele 200 litros de óleo. Lavando peça de máquina tá. Torta direito, cara. Os caras traziam máquina assim, era máquina... 6 carros na rua. Suja, velha, assim. Sim, quebrada. Máquina que tava roupa que vazava óleo da caixa de engrenagem. Nossa, cara, eu vivia suja, né? Tá. Aí tá. Aí começou ali. Aí a gente. O que os técnicos faziam? Os técnicos desmontavam as máquinas, passavam as peças que tinham que ser lavadas pra mim, eu lavava e montava, botava tudo em cima de jornal naquela tá. Banca comprida que tinha em oficina antigamente. Botava tudo lá limpinho e eles iam montando. Só que eu peguei prática de desmontar aonde que ia cada peça. Tá. Cara, em 3 meses eu tava ensinando os técnicos, ensinando os guris a fazer. Se você desmonta, você sabe montar, né? Bom, exatamente. Em 3 meses eu já virei técnico. Porque na verdade faltou técnico e eu comecei a atender na rua. Porque eu sabia qual era os defeitos. Porque é tudo meio padrão, imagina. Era um padrãozinho, né? Então, eu já sabia qual era os defeitos das máquinas, porque por fim eu já tava desmontando, lavando, montando e botando as máquinas em teste. Tá. Então, eu já sabia os defeitos tudo. E aí, foi. Foi embora. Aí, na H-Serve, eu trabalhei 4 anos. Foi bacana, mas história.
Mas saía, voltava, e aquele negócio todo, né? Antigamente era mais... Tá, mas o teu centro de pesquisa continuava ativo ou não? Não, aí não tinha mais centro de pesquisa. Aí não, aí... Tá, não tinha mais nada. É, tá. Aí o centro de pesquisa era na vida mesmo. Era na casa dos outros, né, centro de pesquisa. Aí depois eu trabalhei 7 anos na autorizada enxuta, que era máquina de lavar, secadora, tudo. Tá. Ali era muito eletrônica e elétrica, porque as máquinas vinham com placa elétrica, vinham com muita função elétrica ali. Ali já subiu um pouquinho mais Tá falando de elétrico, sabe, se tu quiser eu te dou aula também, porque eu troquei os LEDs da minha TV, né, cara? Ah, é? Tu não viu esse vídeo? Não. Eu e a minha esposa, né? A gente trocou os LEDs da TV. Olha só. É verdade, verdade. A gente foi pro YouTube, pô, Machadão. A gente foi pro YouTube, trocar LED, né, cara? Hoje com o YouTube é... 180 pila, comprei os LEDs originais da LG. Certo. Os originais, pô, peça original pelo menos, 180, barato, né, cara? Uh-huh. A TV já tava condenada. Sim. Eu falei pra mulher, vamos tentar, se a gente perde 180, eu compro uma nova. 3 horas, a primeira tentativa ficou meio estranho. Aí eu abri rapidinho, arrumou, depois eu vou te mandar esse vídeo, cara. Mas também não quero mais fazer, cara. É muito complicado, cara. Tá bom. A gente fez a primeira, tá tudo bacana, a TV tá funcionando, vai funcionar uns 5 anos ainda, mas não. É muito estresse, cara. Ah, não. O cara tem que manjar demais. Ó. É, não, tem algumas coisas. E é muito cuidado, pô. Muito cuidado, Machado. É que tem algumas coisas assim, a gente sabe fazer, sabe. Mas, cara, o pessoal que tem treino, ontem a gente tá participando da feira, só pra ter uma ideia. A feira que você tá falando é Motor Mac? A Motor Mac. Tá, bacana. E a gente tá montando o stand. Então pegamos aí meu filho, vamos botar o adesivo aqui no negócio aqui. Cara, nós levamos 1 hora e meia pra botar o adesivo e ficou cheio de bolha. Aí nós chegamos na feira, tinha um rapaz lá aplicando adesivo em outros stands. Nós falamos, quanto é que tu queres pra aplicar lá pra nós? Guri, gente fina pra caramba. Tá. E... Cara, não vou te cobrar nada. Eu coloco ali pra ti rapidinho. Poxa vida. Eu digo, pô, cara, que legal. Aí já pedi até pra ele fazer um orçamento. Pronto, com esse, né, evento aí, pronto, detonou a placa. Não, pronto, o cara já vai ganhar. O cara foi lá e colocou assim, ó. Sabe? Levou 5 minutos cada placa. Tá. Uma coisa que a gente levou 1 hora e meia. E não ficou bom. Não, imagino que o técnico da TV arruma em 10 minutos. Yeah. Entendeu? Eu demorei 3 horas. É prática, né? Tudo é prática. É, cara, tu não tem a prática do negócio. Cada um seu, né? Cara? Cada um seu, né, Machado? Tá, mas daí ficou quanto tempo agora na qual é o nome? Na enxuta? Na enxuta eu trabalhei 7 anos. Caraca, velho. Uma vida lá dentro. Mas começou o quê? Com 10 anos de idade 12 trabalhar? Anos. Pô, 12, cara. Sedão? 12. 6 meses. Tá, cedão. Eu saía da escola e ia pra trabalhar. Caraca, velho. É, eu estudava meio período e trabalhava meio período. Tá. É, então, desde novinho já comecei lá. Tá, mas da enxuta... Da enxuta eu saí pra trabalhar pra mim, aí não deu muito certo. Por que não deu, pô? Não deu porque eu já saí pra botar a sociedade. Tá. E aí... E meia só no pé? Só no pé. Só no pé. Isso aí já, meu pai já dizia. Tá? Aí saí pra trabalhar pra mim, não deu muito certo e tal, aí fui trabalhar na Refcrio. Tá. Na época eu trabalhava mais com máquina, geladeira, tudo isso aí. Eu fui só pra fazer parte de máquina. Acabei fazendo tudo. Não, normal, né? Normal. E aí a Refcrio não era essa potência que ela é hoje, né? Na época lá ela trabalhava, atendia só parte de máquina de lavar mesmo. E ela é doméstica com linha branca. E depois daí da Refcrio eu saí, montei empresa de novo, quebrei. Duas vezes, hein? Duas. Pô, duas vezes, cara. É. Aí... Mas quebrou feio mesmo, Machado? Quebrei. Quanto é, quebrei assim, de dizer assim, eu tenho 50 reais, eu fiz durante o dia 50 reais. Eu ponho de gasolina ou a gente compra comida. Caraca, Machado. É. Chegou assim, nesse nível, assim, cara. Assim. E aí, cara... Daí a mulher tinha um... A mulher veio de uma família onde que todo mundo trabalhava e tinha salário. Então assim, ó, eu queria que tu trabalhasse em algum lugar pra gente ter uma renda fixa. Uma garantia, né? Uma garantia, tá. É. Aí eu falei pra ela, ó, se for da vontade de Deus na nossa vida que eu faça isso, vai vir dentro de casa me chamar. Ah, não deu 5 dias. Tá. O Daniel da Refcrio foi lá dentro da minha casa. Caraca, velho. Dentro da minha casa, cara, me chamar. Vambora, vamos trabalhar. Vamos lá. Pô, cara. Aí a gente foi pra lá, aí eu comecei a ver aquele monte de geladeira, assim, estocado, sabe? Porque cliente não ia fazer, não tinha dinheiro pra fazer, ou queria parcelar, ou queria não sei o quê. Eu cheguei no Daniel, vamos trabalhar com ar-condicionado, cara. Eu sei instalar, eu sei fazer manutenção. Vamos começar a instalar split. Ah.
Aí ele, bah, será que é uma boa? Vamos, cara. Tem isso quando, vai? Faz 15 anos? Split, pô. É, tá, faz 20 anos. É, porque pô, o ar era da parede, começou a vir os splits, tá? O janeleiro, sem barulho nenhum, bem tranquilo. Botar dentro de casa. Cara, começamos a instalar ar-condicionado um atrás do outro e não parou mais, cara. Não parou mais. Hoje o Daniel tá aí, imagina, bacana, gigante. E dali aí eu trabalhei mais 2 anos com eles, eu acho. É, 2 anos. Trabalhei lá fechado. Aí apareceu uma oportunidade pra me pegar a manutenção do banco do Santander. Tá. Aí eu peguei isso aí. Saí e fui trabalhar. Ah, antes, eu trabalhei na Refcrio, saí e fui trabalhar. Deixa eu ver. É, Refcrio, daí eu saí, aí eu fui trabalhar em Uruçanga. Tá. Aí de Uruçanga eu vim trabalhar na Admax aqui em Criciúma, que trabalha com ar-condicionado automotivo, o Ronaldo. É, aprendi muita coisa com eles lá. E saí também. Não deu também? Não deu também. Tá. Voltei pra Refcrio. Tá, lá era teu porto seguro. Aí voltei pra Refcrio, fiquei mais 2 anos. Aí saí e botei pra mim. Aí apareceu a oportunidade do banco. Eu trabalhei 12 anos fazendo manutenção no banco. Tá, mas não dá. O Machado, pela conta que tu tá fazendo, já deu uns 90 anos. Não. Tu tá louco, rapaz. Cara, o cara é muita experiência, bicho. É, bastante, cara. É, você ficou 6 meses, depois 4 anos, depois. É, não, mas é. Você tá quanto hoje? 47. 47, pô. Eu trabalhei 30 anos aí já. Já na começou cedo, né, cara? Tá, mas quando é que surge a ideia de trabalhar com ar-condicionado automotivo? Então, porque o ar automotivo é diferente do ar-condicionado que a gente tem aqui, ou não? O princípio é o mesmo? O princípio é o mesmo. Tá. Tá, o princípio é o mesmo. Tem um compressor, um evaporador, é o que faz gelar. Tudo começou porque eu tava fazendo manutenção no banco. Tá. Num mês eu entrei pra fazer manutenção no banco e no outro mês tinha outra equipe fazendo manutenção, sem aviso, sem nada pra mim. Então, seu opa, peraí. Aí, cara, eu vou ter que fazer uma outra coisa. Aí, o meu filho, né, eu tenho o Leandro, até um abraço pra minha família, ela que tá toda trabalhando comigo lá. Leandro, Tamires, né, só tem um que não quis. Não quis, tá. É, esse tá trabalhando em outro lugar. A minha esposa também, um abração pra ela, Adriana. É, o meu filho que gosta muito de carro, ele, pai, tu sabe trabalhar com ar-condicionado de carro? Eu já tinha tido experiência. Sim, tá. Nós temos espaço, vamos botar a oficina e vamos começar a trabalhar. Aí foi aonde que a gente abriu, em casa, na nossa garagem, a gente reformou lá, fizemos uma salinha e, cara, começou. Dali começou. Tá, mas é o primeiro cliente. O primeiro cliente é sempre o mais difícil, Machado. Quem foi o primeiro, você lembra? Cara, porque amigo, você falou, ó, tem... Não foi, na verdade a gente começou a atender a linha de ônibus, cara. Não foi nem carro. Ar-condicionado de ônibus? De ônibus. Ah. Na época tinha um ou dois aqui que trabalhava com ônibus e o pessoal era muito carente. Ah. Quando souberam que a gente tinha espaço pra colocar um ônibus e a gente fazia manutenção... Cara, tinha dia de 6 horas da manhã, tem 3, 4 ônibus. Caraca, na frente de velho. Casa. E aí a gente começou essa faixa assim, era ônibus de tudo quanto é lugar. Vinha de Araranguá pra fazer faculdade, eles traziam os alunos e iam lá pra casa. Já deixava o ônibus lá pra casa? Já deixava lá pra arrumar, ele só tinha que sair. Tinha ônibus que. Não, tinha ônibus que só à noite. Tá. Trazia de manhã e só à noite ia embora. Mas é muito complexo arrumar um ar de um ônibus ou não? Não. Não, é não, não, porque assim, ó. Tem até mais espaço pra trabalhar, imagina. Não, não. É pior não, ainda? Não. Tá. A questão de espaço não muda. Não muda nada. Não muda nada. Tá. A questão é só tamanhos, né? Tá. Então, imagina que um compressor de carro é desse tamanho, um compressor de um, de um ônibus é tudo aquilo ali. Entendi. Umas 4, 5 vezes maior. É. Tá. Só isso. Aí a gente começou a atender ali e ali foi, cara. Apareceu uma oportunidade pra gente alugar uma sala na avenida. É, a família toda te ajudando nesse momento já. Sim, não. Já tava todo mundo junto. Desde o banco, a minha esposa já trabalha comigo fazendo a parte financeira ali, né? Envio de e-mail, aqueles negócios tudo ali. E aí apareceu uma oportunidade pra gente ir pra avenida. Tá. A gente alugou lá, pagamos o valor do ponto, o rapaz tava indo pros Estados Unidos. Tá, mas a gente tem que ter coragem.
Bastante, cara. Eu pensei muito, cara. Pô, imagina, você já tinha quebrado duas vezes, você já tinha uma história. Opa, né? Cara, daí, se a família toda tá com você, você tem muito mais responsabilidade em volta, né, Machado? É, mas aí a gente. Aquilo que eu te falei, né? A gente viu a oportunidade e conversou entre nós e pediu a ajuda de Deus, né? Porque se Deus não tiver no negócio, cara, não adianta, não vai. Máscara. É, aí a gente conversou, eu conversei com a esposa, ó, apareceu a oportunidade aí. Vamos que eu tô contigo. Vamos embora, né? Bora que eu tô contigo. E aí a gente foi. E lá deu certo, cara. Deu certo e tá dando hoje. Quanto tempo vocês estão lá já? A gente ficou 7 anos lá. Depois a gente foi pro lado dos Correios, ali na frente da Edmol. Ficamos 3 anos ali. E agora a gente tá na Álvaro Catão, numa sede própria. Pô, bacana, hein? Né? Coisa linda. A gente construiu lá. E, cara, estamos só alegria. Estão voando. Quantos carros por dia você atende? Como é que é a tua capacidade? No verão, eu não sei agora lá no prédio novo, porque a gente ainda não consegue mensurar, porque não passamos um verão lá ainda, né? Mas nos outros pontos ali é em média de 20 carros por dia. 20 dias, cara? 20. Então, um ar você arruma num dia ou não? Um ar, às vezes, a gente arruma em uma hora. Tá, dependendo do que for. Dependendo do que é. Mas qual é o problema mais comum de um ar-condicionado de veículo? Vazamento de gás. É mesmo, cara? É, vazamento de gás. Mas vaza por quê? A mangueira seca, quebra? Exatamente. Os lutos, Nós temos o carro que tem... Ele passa muita vibração pra carroceria. E ali a gente tem, então, mangueiras onde vibra, né? Ah. Ela tira a vibração, na verdade, né? Ela tá ali por algum motivo. E aí cai óleo, pega... A água tá quente, daqui a pouco pega água. Tá, entendi. É, tudo isso ocasiona alguns vazamentos. É, e também por desgaste, né? Tem alguns compressores aí que tem uma tendência de a ocasionar mais vazamentos que outros. Mas, por exemplo, é uma curiosidade mesmo que eu não faço ideia, né? Certo. Marcas diferentes de veículos são ar-condicionado diferente ou mais ou menos é tudo padrão, compressor de ar é tudo igual ou não? Não. Cada marca tem cada marca e cada modelo é o seu específico. Não, claro que o fabricante é o mesmo, mas ele fabrica vários modelos. Ele fabrica modelos específicos para aquela montadora. Para aquele modelo de veículo. Tá. Antigamente a gente tinha bastante adaptações, né? Porque não vinham originais de fábrica. Tá. Se botava ar-condicionado Se botava carro. Ar-condicionado. Mas gente, tinha muita gambiarra, Machado. Bastante. É. Quando você fala adaptação, o termo adaptação técnica condiz com gambiarra, né? No Brasil. É. Tá. Ajuste técnico. Ajuste vamos lá. Técnico, né? Vai. É. Mas assim, cara, tem. Até hoje tem, cara. Isso. Eu optei por não fazer na empresa instalação de ar-condicionado em veículos de passeio. Tá. Tá. Porque incomoda muito? Não é. É que o pessoal tá procurando. O que que eles fazem, cara? Eles vão num lugar e faz um pacote lá com as autopeças. Tá. E eles compram 10 ar-condicionado lá desmontado. Só que na hora de montar no carro, hoje, a gente tem tecnologia embarcada. Então tem que dizer pro módulo do carro que tem ar-condicionado, que quando tu aperta o botão para ligar o ar-condicionado, o carro tem que subir e elevar a rotação do motor. Para compensar o ar. Isso. Tá. Né? E aí o cara não faz nada disso. Tá, mas simplesmente liga um botão, um fio, um pressostato, tchau. Tá, mas a premissa aquela de que o ar-condicionado deixava os motores mais fracos é verdade, então? Sim, 30% ele pesa no motor, né? 30%? Caraca, velho. De 15% a 30%. Caraca, velho, não achei que era tanto, cara. É, não. Ele pesa. Imagina que ele tem que pegar um líquido e tem que fazer esse líquido funcionar. Tá. Então na primeira ligada mesmo do compressor. É onde eu dou a paulada? Dá a paulada. Tava, qual é o princípio do ar-condicionado? Vai. Resume pra mim, por favor. Cara, ele tem uma bomba, né? Ele tem uma bomba que ele pega um vapor. Ele não pega líquido, ele não consegue comprimir líquido, né? Tá. Então, não se comprime líquido. Vapor, eu consigo comprimir isso. Vapor. Tá. Então ele vai pegar esse vapor. Tá, mas esse vapor vem do líquido. Esse vapor vem da onde? Ele vem de um líquido. Tá. É um fluido refrigerante, não é gás. Tá, não é. Mas esse gás é o fluido ou não tem nada a ver? É isso. Ó, assim, ó. Dentro do sistema, eu tenho três princípios. Tá. Que é
gás, líquido. Gás e líquido. Tá. Tá? É dois. Gás e líquido. Tá, beleza. Então, assim, o que que eu faço? Eu vou comprimir esse gás, vou passar pelo condensador. Ele vai condensar, vai transformar em líquido. Condensador que você fala é o quê? Aquela espiralzinha? Assim? É, o radiador, é o radiador do carro. Tá. Vamos dizer ali. Ou aquela parte de trás da geladeira, sabe? Tá, onde que aquece. Que é aquele desenho, assim. Isso. Então, assim, ele vai passar pelo condensador, vai condensar, vai transformar aquilo em líquido. Quanto mais líquido chegar num dispositivo que se chama válvula de expansão, ou dispositivo de expansão, que é nada mais é do que tu tens um cano da grossura de um dedo, tá, e tu diminui ela para um fio de cabelo. Tá. Tá. Então, quando aí é que forma a pressão, né? Tá. É, quando ele passar por esse fio de cabelo, do outro lado ele vai gelar, porque ele vai expandir. Ah. Então ele não gela no compressor, ele gera no... Não, ele gela depois do dispositivo de expansão, que pode ser uma válvula, pode ser um orifício, qualquer, um tubo capilar. Então, tem vários dispositivos. Do outro lado, como vai ter um vácuo, tá, ele vai gelar. Ah, tem vácuo do outro lado. É, porque tu imagina assim, ó, tu tens esse copo de água. Tá. Tu pega a seringa, vamos lá, pra seringa que fica, tá, mais fácil. Então, tu vai encher a seringa, já, okay, pra puxar, tu vai ter uma dificuldade, né? Tá. Então, ela vai passar pela agulha, e quando tu empurrar, tu não vai fazer uma pressão? Tá. Quando ela sai do outro lado, ela vai pra longe. Sai, né, arrebentando. Isso, verdade. Então é esse o princípio. Mesmo que ela esteja dentro de uma mangueira, a hora que tu empurrar, ela tem um vácuo lá dentro. Porque o compressor, ele também tá succionando do outro lado, entendi, né? Ele tá puxando aquele fluido refrigerante. Aí tem o evaporador, que é um monte de cano igual. Ah. Então, como o fluido vai entrar ali gelando, ele vai bater nas paredes e vai começar a gelar aquela parede. Vai congelando tudo ali. Congela onde ele vai. Congela tudo, aonde que ele passar, ele vai gelando. Entendi. Entendeu? Ah, o princípio não é muito complexo. Não. O problema é descobrir o princípio, né? O cara que inventou o princípio, né? É. Então, o primeiro, Williams, né, Carrera. O primeiro, né, cara, que inventou a treta, né? Pra dizer, não, vamos fazer esse negócio funcionar. Exatamente. E foi criado pra tirar a umidade, né? Ah, é? O William Carrer criou pra tirar a umidade do papel da gráfica. Caraca, velho. Mas que loucura, Machadão. Convido o pessoal pra conhecer aqui. Eu trouxe você aqui só pra te agradecer, porque você é nosso patrocinador, cara. Quero ver essa história. Marcão já falou que tua história é incrível, pô. É incrível demais, cara. Então, se quiser saber mais de ar-condicionado, a gente vai estar na feira agora, né? Começa hoje a feira. Como é que tá o stand lá? Tá bonito? Tá bonito. Inclusive, tá, a gente tem novidade lá. Tem uma tecnologia. Quero saber se você congelou o teu stand. Teu stand era pra estar congelado. O cara tem que botar até roupa de inverno pra entrar. Dentro do stand não vai estar congelado, mas tem um painelzinho de um carro lá que vai ficar show de bola. É, quem quiser saber mais, vai lá na Motor Mac. Participa lá, que a gente vai ter vários stands lá, mostrando de tudo um pouco. Bom, bacana. Né? Além dos shows. A Moto Mac tá linda, né, cara? Tá bonita, tá, né? Tá bonito o negócio, né, cara? Eu não vi lá ainda, tô curioso. Lá tá bonito também? Tá ficando? Tá ficando. Tá. Tem uma carreta de chope lá esperando o pessoal. Já me falaram isso aí. A que hora abre a feira? Já abriu? Ah, não, hoje é às 18. Hoje é às 18 horas. Hoje tá. Às 18, tá? Ah, um abraço pro pessoal da Boss lá, Produções, que tá fazendo aí esse evento, né? E pedir pro pessoal aí participar, né? Porque a primeira feira, nossa, a gente não tem ideia de como vai ser, mas espero que, a gente sempre espera o melhor. Ah, né? Vai ser abençoada, cara. Já vi que você é o cara do bem, essa família do bem, não tem como não ser. Trabalho sério, meu velho, não tem como não ser. Então, assim, a gente tá lá disposto a explicar pra vocês, né, ouvintes aí, que um pouco de tudo do ar-condicionado. A gente tem compressor partido na metade pra ver como é que é em corte, né? Pra ver como é interno do compressor. E tem peças lá. Ô, Machado, agora imagina uma coisa. O verão tá vindo aí e a promessa é que vai vir. Rachando. Vai vir o inferno na terra, cara. É. Pô, não deixa pra regular o teu ar, pra arrumar.
em janeiro, a hora que o negócio estiver engrespando, né? Vai agora. Exatamente, cara. É, vai lá dar uma olhadinha, né? É, dá uma olhada, porque... Uma dica, eu preciso começar a olhar o guarda do meu carro com quantos mil quilômetros, cara? Ou não tem uma quilometragem, não é isso? Ó, uma que assim, ó, é o ar do carro, ninguém dá muita bola, né? Mas hoje existe filtro de cabine, a gente pega filtro de cabine com 10 anos, cara, original, no lugar... Aí o cliente acha que é o ar-condicionado que não tá gelando. É o filtro que tá entupido. É o filtro, imagina, pô. Deu pra trocar todo ano o filtro, não, mas imagina. Eu nem sabia que existia filtro. Então, o ar-condicionado a gente tem que fazer manutenção periodicamente. Tá. Então, a cada, pelo menos uma vez por ano. Tá. A gente confere lá, filtro de cabine, as pressões, como é que estão, né? A gente tem equipamento lá, vamos supor assim, ó. É, meu carro não tá com uma eficiência, eu tô achando que ele não tá com uma eficiência como era antes. A gente tem como recolher o gás, a gente recolhe o fluido refrigerante, pesa ele, porque existe uma tabela, né? Cada carro tem seu peso específico, a gente consegue pesar, tá, esse fluido refrigerante e ver se realmente tá com a carga completa. Tá. Então a gente faz isso quando faz a manutenção preventiva, onde a gente confere mangueira, se não tem nada vibrando, às vezes encostando. A gente pega muito, vai fazer uma manutenção no carro e o mecânico, por algum motivo, encostou lá no cano e deu uma torcidinha. Tá, entendi. Entendeu? Pronto, já? Cara, ele fica roçando em outro pedaço, ou passa a mangueira por um parafuso. Ali vai dar problema. É. Às vezes, deu uma encostadinha, para-choque, tem que botar um parafusinho porque tá vibrando, ou a proteção de baixo. Eles botam o parafuso e fica lá formigando na mangueira. Acabou, se vai dar problema. Vai dar vazamento. Mas olha aqui, Bastião, não espera então, se você tem ar-condicionado no seu carro, já tá apresentando alguma coisa diferente, não espera dar problema, que pode ser muito maior o problema. Pode, né? Ele ser pode maior. Ficar muito grande, né? Pode. Então não espera aí, a gente tá aqui na subida da Álvaro Catão, né? Acho que todo mundo conhece aí a Álvaro Catão. Tá louco. Subindo à esquerda, não tem erro. Chegou na sinaleira, olhou pra frente, tem a minha placa lá já. Pertinho da Mepel ali? É, pouquinho pra cima da Mepel. Pra cima da Mepel ali. Isso. Pô, fala que é tudo patrocinador aqui. É, então aqui é tudo, a Mepel lá, nós estamos, é parceiro, tudo em casa, também. Rapaz, tudo em casa, rapaz. Coisa linda. Machadão, que bom, cara. Prazer te receber. Convite pra Motor Mac, então. Estão na feira até domingo, né? Até domingo, até a gente domingo. Tá lá. Você isso vai ser mesmo. Primeira de muitas, você vai ver. Feira, cara, depois você vai em uma. Acabou a tua vida. Você não consegue mais ficar assim. Né? Você vai ver. Mais uma vez, obrigado pelo carinho e por estar conosco aqui na 92 como patrocinador, por acreditar na gente no Turbo. Obrigado. Obrigado, Machado. Possível, estaremos aí. Valeu, querido Machado, aqui da Machado Ar-Condicionado. É nosso, é daqui, né, cara? É nosso, é daqui. Machado Ar-Condicionado Automotivo, Kleber Machado. Fala com ele, com a família, que eu tenho certeza que você vai ser muito bem atendido. Não esqueça de uma coisa, aqui na 92, o ronco dos motores nos conecta, somos todos humanos. E gostamos é de ambiente bem gelado, tá? Você viu que aqui é congelando, né? Você viu, tem que ser, né? Um abraço, valeu.